Fala aí, rapaziada, tudo certo? Estamos aqui com o Game Director de Assassin's Creed Origins. Fale mais sobre esse grande lançamento, Game of the Year da Ubisoft. Cara, fico até emocionado de falar isso, pois ontem eu e minha esposa estávamos conversando sobre esse assunto e ficamos felizes. Porque o pessoal já está hypando nas redes sociais e no YouTube falando que o jogo tá fantástico, e realmente está, né? Você conhece a Ubisoft, ela nunca falha no que diz, isso é grande. É, realmente, nos últimos anos a Ubisoft só tem feito coisa boa. Mas eu, como fã, gostaria de saber sua sinceridade sobre algumas coisas do jogo. Do que você mais gostou no jogo e no que você trabalhou. Olha, cara, é que eu mais gosto do retorno financeiro e... Os caras lá do design têm trabalhado muito, porque nem condenado nas DLCs, assim que lançar, acho que vai ser a surpresa maior do jogo, porque o gostinho é de zerar o game e saber que tem que comprar outro DLC pra saber do final verdadeiro do jogo, isso é uma maravilha. Então eu falei pra eles, porque ela fazer o trailer de um jogo em um PC de 300 mil reais, rodando a 4K com gráficos absurdos e falar que tá no Xbox X e também no PS4 Pro pra empolgar a galera e garantir o hype violento do mesmo, sem mesmo ver o final. E eu sinceramente não vejo a hora de virar a cara deles quando souberem do downgrade que vai ter. Mas a gente dá desculpa que foi usado no PC para otimizar e que precisamos dividir os gráficos para que todos tenham a melhor experiência possível. E Assassin's Creed Origins e outros jogos da Ubisoft. Sem dúvida alguma, mas vocês testaram o jogo em algum teste? Fizeram aí teste com ele, sim, pra ver se tem alguns bugs, como aconteceu no Unity, no Syndicate, The Crew, o Watch Dogs, entre outros aí que já lançaram na Ubisoft? É, eu acho que os caras estão fazendo puta trampo. E o jogo vai sair perfeito, pode ter certeza disso, rapaz. Puta que pariu! Bugs, nós corrigimos isso com 2 anos em patches, de algumas dezenas de gigas. Hoje, o que são os gigas de patches, né? Bom, a gente vira a página e antecipa o próximo lançamento. A gente tem aí o The Crew 2, tem o Assassin's Creed que vai passar no Japão, outro que vai se lançar no Brasil. É uma coisa de doido, rapaz. O pessoal gosta. A gente pode estar sempre antecipando as coisas pra estar lançando pra galera. Então, o consumidor final nunca será prejudicado, é essa a nossa lei de trabalho na Ubisoft. Pra vocês terem ideia, já estamos trabalhando no Assassin's Creed indo pro espaço. E eu acho que nem deveria te contar isso aqui, isso aqui é um baita do spoiler, mas enfim. As pessoas podem ficar tranquilas, o jogo vai estar perfeito, assim como qualquer outro jogo da Ubisoft.